Então, gente, como a câmera não pode estar pegando chuva, esse vídeo está sendo gravado sem o microfone externo, até por motivo de segurança para não estragar a minha câmera. Foi indicado pelo vendedor quando ele me vendeu essa câmera, tá bom? Não dá para usar fone externo. Então eu deixei um fundo musical bem tranquilo e essa é a rota do dia. Valeu aí pela presença de todos. Não se esquece de se inscrever no canal, deixar um comentário e curtir e ativar o sininho. Valeu, abraço a todos.